Nós vamos falar hoje da médica Virgínia Soares de Souza, médica de UTI, e quem trabalha em UTI a gente sabe muito bem que é um serviço imediato. Aí eu lhe pergunto, Percivaldo Souza, existe a eutanásia no Brasil? No Brasil, não. Em alguns países do mundo, sim. Aliás, recentemente em Portugal foi autorizada a eutanásia. Ou seja, esse sempre foi um dilema médico, Lombardi. Você tem uma pessoa em estado terminal, você mantém a vida com recursos artificiais ou poupa o paciente, no caso, de dores, de sofrimentos? É um dilema, é um dilema. Só que na época da Virgínia as coisas não eram vistas exatamente como eu estou resumindo. Então, e hoje a gente vai falar sobre a doutora Virgínia.